Hello there! E aí, aqui é a Júlia. E aqui é o Daniel. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no nosso canal. Sim, se você não é inscrito aí, se inscreve aí embaixo, clica no botão de inscrever, se você mais um respawn, venha, clica no botão vermelho agora, vai caralho! Então é importante quando se inscrever, cara, é deixar o like. Mano, tem muita gente vendo os vídeos e que não tá dando joinha. E, cara, o joinha ajuda a gente demais. Shame on you! Por favor, se você curte o canal, se você gosta dos vídeos, clica no like, não custa nada, demora menos de um segundo, só vai... Não e dói, pronto. Eu juro pra você que não dói. E você ajuda a gente muito. Sim. E o vídeo de hoje tá muito interessante, tá bem diferente, porque é sobre uma viagem que nós fizemos domingo agora, olha só. Fizemos um daily vlog, nossa, nunca fizemos isso no canal, antes porque a gente não tinha um celular decente pra... E a Temer emprestou dela ontem pra gente fazer, yeah, que legal. Obrigado, e pra quem não sabe, nós moramos em Dourados, Mato Grosso do Sul, que fica a uma hora... Do Paraguai, de Pedro Juan Caballero, aonde fica o Shopping China. Sim. Que é o maior shopping de importados do planeta. Tem, cara, ele é gigantesco. A gente gravou. Gigantesco pra caralho. Vocês já vão estar vendo aí algumas imagens. E, mano, é muito pertinho. Uhum. Lá é Paraguai, então tem metade ou menos da metade dos impostos que a gente paga aqui. Sim, então foi nesse domingo a gente foi lá, foi eu, a Temer e o Dan só, e a gente foi lá passear, porque eu queria ver celular, comprar um celular novo, e o Daniel Sim. queria ver notebook. E a gente aproveitou, era um domingo de manhã, a gente falou, vamos, porque Sim. eu tô querendo. Aí eu sonhei a noite com o celular e a gente ficou indo. E cara, é muito bacana, vale muito a pena. O único problema... dessa viagem, é que entre Dourados e Ponta Porã, existe a Polícia Rodoviária Federal, cara, e a Polícia Rodoviária Federal, eles apreendem, né, quem não passa, pra quem não passa lá na Receita Federal pra validar as suas paradas, você pode tomar no seu tobinha se eles pararem o seu carro. Sim. Você perde a mercadoria, dependendo se estiver levando muita coisa pra revender também, dá um trampo na treta, caceta. Porque, tipo assim, você tem que, pra validar lá, você tem que pagar algumas coisinhas a os mais. Os impostos, é, né? Os impostos, tem que pagar né? as desgraças dos e impostos. E aí, normalmente a gente não tem muito dinheiro, então a gente tem que ir na sorte mesmo, tipo, orar pra Deus ou sei lá pra quem, pra não acontecer nada. E dessa vez a viagem de volta foi complicada. Mas antes de chegarmos nisso, vamos falar do passeio China. Vamos em falar si. Do Shopping Sim, China. Com certeza. E a gente chegou lá e daí a gente fez muita coisa. Foi muito legal e acabou. Eu tô brincando. Porra. Não, de bem... fato tem muita coisa pra se fazer no Shopping China, porque ela tem de tudo. Tudo mesmo, velho. Até, sei lá, coisa de pesca, tudo. Tá ligado? E até, sei lá, os eletrônicos mais importados, equipamentos de gravação, de filmagem, de som, instrumento musical, roupa de tudo que é idade. Tudo que é marca. Brinquedo, doce. Perfume, tudo, velho, tem tudo. Cara, é tudo mesmo. Tem pneu pra carro, só não tem carro, tá ligado? Mas pneu tem, de tudo tem mesmo. Tem pessoas pra... Tô brincando. Brincadeiras à parte, o Shopping China é sensacional. Se você vai pro Paraguai, você não precisa ir pra lugar nenhum mais, porque o Shopping China já vai ter muita coisa bacana, a preços incríveis. O dólar é um pouco mais caro no Shopping China do que na cotação da moeda propriamente dita. Uhum. Quando nós fomos agora, o dólar estava 3,45, mas mesmo assim muita coisa valia a pena. Nós vimos videogames lá, Sim. o Nintendo Switch lá está muito em conta. O Neon ainda, que é o mais bonito de todos, ele estava numa promoção lá de 400 e poucos dólares. Sim, é bonitão, tá? Tipo, isso dá, sei lá, uns 1.600, 1.900 reais, né? Foi, bem menos, 1.500 ali, é, tá ligado? Foi... Putz, foi... Nossa, deu um frio na barriga, a carteira, a mão do cartão chega com coçou, tá ligado? Aí tinha PlayStation 4 Pro, tinha um PlayStation 4 normal, com vídeos, com jogo, com Uncharted, um milhão de jogos aleatórios lá, Sim. de PlayStation 2, 3, 4, 9, e foi... né? E a parte que a gente mais gosta é essa parte das eletrônicas, obviamente. Lá tem muita coisa, cara. Chega lá, é feliz já, não quer ficar lá. E a gente teve uma surpresa muito agradável, que nós pudemos experimentar... Finalmente, o VR, velho. Cara. Porra, e era um joguinho bacana de tiro lá, pá. Não era nada de arco e flecha bobota, né? Normalmente aqui em Dourados tem esse. Nossa, e aqui em Dourados tem que pagar pra usar. E lá não, lá a gente pôde ficar o tempo que a gente quis jogando de graça ali, Sim. só experimentando. Cara, foi muito divertido. Foi muito massa, a velho. Primeira vez que eu usei um VR. Eu também, a Temily também, que também vai aparecer aí. E todo foi mundo muito jogou foda. Um pouquinho, foi super divertido. É outro planeta que você entra. Você sai de um lugar e vai pra outro, assim, teleporte, tá ligado? Sim. E aí cara. Você fica lá. E sua mão é uma luva, tá ligado? Cara, é muito É uma sensação muito foda. Muito estranha e Sim, muito legal. Cara.
E eu levei até susto jogando essas graças. Tinha um robô do meu lado direito, eu olhei pro lado, tinha um caralho do robô gigante. Aí eu cutuquei, Júlia, mais pra esse lado aqui. Cutuquei, ela levou um susto. Eu quase dei tiro, eu dei tiro no Daniel, mas eu não consegui acertar ele. Porque no meu olho ali, eu tava no cara, VR. Mas, oh, né? É uma sensação que não dá pra explicar. Só você experimentando mesmo. Eu não tinha uma opinião formada até então. Porque só assistindo, você não tem como saber como é, cara. Não tem, tipo, só experimentando. Porque você olha e fala, foi nossa, foda. Que bobeira o cara tá. Não, mas é muito massa, cara. É muito da hora. Muito sensacional. Foi muito, muito legal. Uma das partes mais legais, tirando que eu comprei meu celular. Essa parte foi melhor. Verdade. A Júlia conseguiu lá, encontrou por um preço muito bacana. E conta pra gente qual celular que é. Mostra aí pro pessoal também. Eu comprei o Asus Zenfone 2. Asus paga nós. É, que eu tinha pesquisado sobre ele, tipo, até me comprou um Asus esses tempos atrás e o dela foi super bom. Paga nós. E aí eu fui pesquisar um pouco sobre configurações e tal, porque tipo, eu nunca tenho muita sorte com celular. É sempre É sempre uma qualidade meio bosta. Mas aí esse Aí esse eu fui lá, comprei 4 GB de memória RAM. Brutão. Tem processador Intel de 2.3 GHz, não sei o que, câmera boa e etc. É o demônio então, tipo, no celular. O pior de tudo pra mim era o celular que trava. Eu odeio coisa que trava, tecnologia que trava, eu quero quebrar. Passa raiva, né, mano? E aí eu fui pesquisar um que provavelmente não fosse acontecer isso, eu espero que esse dure mais de 2 anos. Não, esse vai eu durar. Enchi o saco da mulher da vendedora lá, nossa, coitada, não sei como que ela me bateu. A gente zoou muito naquela casa china, cara, você não tem noção. Geralmente a gente já é meio besta, mas quando tava filmando, a gente extrapolou, tá ligado? É, a gente extrapolou. Cada mas foi coisa divertido, escrota. Cara, mas foi muito divertido. Sim, foi muito legal. E como estávamos nos eletrônicos, a casa china tem muita coisa foda, velho. Lá, mano, eu me apaixono coisa várias você... coisas, tá ligado? As atendentes, tem muita atendente linda lá, mas enfim, falando em eletrônicos... A que me atendeu, que mostrou aí, o Daniel falou, nossa, bonita, humana, hein, querida? Cara, mas voltando a falar de eletrônicos, então, a parte de teclado e mouse lá, eu como gosto muito dessas coisas, eu fico maluco. O meu Razer que eu tenho aqui é da Casa China, eu comprei lá. Tinha outros maravilhosos lá. Mano, puta que pariu. Mecânicos, caralho. E era um valor muito bom. Mano, um teclado Razer lá a $120, cara. Saca? Aqui você paga R$2.000 numa porra dessa, lá é $100, $120. Ah, porra. Que dá muito barato, dá né? Tipo uns 400 e poucos reais. Não, só. Sim. E os notebooks que eu fui lá pra ver um notebook pra eu não precisar comprar aqui no Brasil e pagar imposto, pagar super caro. Chegamos a ver uns modelos muito bacanas lá, com configurações incríveis. O único probleminha da casa china é que você é obrigado a pagar à vista. E à vista dá R$5.000 numa bodega, né? É complicado, né? É um pouco mais. Então, apesar da diferença no preço ser boa, o risco de parar na Polícia Federal e o preço de você ter que pagar à vista são dois fatores ali que pesam muito. Então, muito provavelmente, meu notebook não vai ser na casa china. É, os computadores estavam num preço bem carinho assim, mas o meu celular foi até que barato, foi só $250. Barato aqui no mesmo. Brasil ele é quase R$1.000, né? Lá foi mais em conta. Então, valeu a pena bastante ter comprado. E isso aí, tá satisfeita? Eu tô muito feliz. Eu tenho Wi-Fi, véi! Essa é a melhor parte, Daniel! O meu celular antigo, aquele Blue de bosta. Blue, vai tomar no seu cu. Mas valeu a pena o cu na mão na hora de passar. Vamos jogar na parte da polícia, que a parte da polícia vocês não perdem pra esperar. Vamos falar dos doces. Sim. Agora. Agora. E a gente também passou pela parte mais gostosa da casa china, que a gente, na verdade, é shopping china agora, né? A gente sempre confunde, porque na nossa época de quando era casa china, verdade. A gente viu muita coisa deliciosa, gostosa, doce. Ai, meu Deus, Nutella. Pringles, paga nós. Não precisa nem ser dinheiro, mandou umas caixas de Pringles pra não, nós. Demorou. Aí, demorou. Eu comprei só uma também, porque tipo, eu gastei todo o dinheiro no meu celular, inclusive. Cara, eu fui mais de motorista mesmo, porque as únicas coisas que eu comprei foi erva de tereré, a erva do Gollum, que a gente fala é Gollum, mas a gente chama erva do Gollum. E essa Pringles. Mas, mano, lá tem muita coisa gostosa, velho. Puta que pariu. E a gente comeu no Burger King, que foi uma delícia. Nossa, não. É ir pra casa china. E não comer Burger King é a mesma coisa que ir no banheiro e não cagar, tá ligado? ir no banheiro e não limpar a bunda, saca? Porque é o seguinte, aqui em Dourados a gente não tem nenhum fast food bom, tá ligado? As comidas só tem Bob's aqui no shopping. E não é lá essas coisas, vamos falar a verdade, Bob's tá ligado? É bem fraco. E como casa china, lá no Shopping China, a gente tem Pizza Hut, Burger King e tal, a gente aproveita pra aproveitar
né? comer tudo que a gente tem direito. Ah, e o BK, mano do céu. O BK do Paraguai é muito diferente do BK daqui. É muito Eu bom. Já comi o Burger King lá no Paraná e não tem o mesmo gosto, cara. É, o BK do Paraguai é diferente. Você tem gosto de original, será? É muito bom. A gente se divertiu lá comendo, foi foda, feliz. Foi foda. E aí a gente. E foi muito divertido. A gente gostaria de mostrar um pouquinho aqui pra vocês de. Como, o que, que a gente tem aqui pertinho pra poder aproveitar, né? Da hora, a Casa China é bacana. Uma horinha já tá lá, é barato, é louco, fi. Sim, espero que vocês tenham gostado da história. Ah, vamos chegar na parte tensa agora, cara. Ah, é? A gente tava voltando de viagem. Mano, nossa. Aí tem a polícia, né, mano? Tipo, menina tinha acabado de gastar 250 dólares, correndo risco de perder o celular. A gente fala, ah, mano, é domingo, a polícia não tá fazendo nada. Mano, na hora que a gente tava chegando lá na frente, na estrada, a gente já viu... A fileirinha de carro parado já. Eu falei, meu Deus. Fudeu, mano. Eu comecei a tirar foto pra fingir que seu celular já era velho. Cara. Ah, tira um monte de foto. Fudeu, cara. Fudeu. Já diminuí, fui chegando devagarinho com o carro. Aí, de repente, lá na frente, o corno do guarda com a arma na mão, com a mão na arma, assim. Eu falei, porra, cara, né, alguma coisa tá acontecendo. Eles estão parando muito o carro, o cara tá com a mão na arma, viado. Que aconteceu aqui, porra, né, mano? Essa? Aí, o carro na nossa frente, assim, o guardinho fez assim, ó. Aí, o carro na nossa frente entrou. Aí, de repente, ele saiu do meio da rua e, tipo, aí ficou o nosso caminho, ficou livre, mano. Aí, ó, passando por trás do cara, quase arrancando a bunda dele, mas... Do lado, do meu lado aqui, de repente, eu vejo, pá, uma policial, toda fardada, loira. Mano, ela tava bonita, não vou mentir, ela. Loira ou era morena? Eu tava loira. Nervosa, não, pra mim era morena. Ela era loira, cara. Ela, aquele uniforme coladinho nela, era meio fortinho, assim. Falei, meu Deus, essa mulher vai parar nós. E eu tava com óculos escuro. Eu tava com óculos escuro que é da minha mãe, tá ligado? Porque eu tava sem o meu e eu não consigo enxergar direito. Tava um sol da porra ontem. Eu tava com óculos escuro da minha mãe. Eu morri de vergonha com óculos, olhando pra mãe assim: por favor, deixa nós ir embora. Aí ela nem falou nada, filho. Falei: nossa, passamos! Nossa, passamos, porra! Mas na moral, tinha uns 5, 6 carros parados ali, velho. Sim, nossa. E o da nossa frente parou, estranho. Mano. Foi muito estranho, velho. Eu fiquei meio nervosa. Ainda bem que o celular ainda foi 250 dólares. Mesmo se fosse dar uma merda, dar uma merdinha. Porque tava abaixo dos 300 dólares, que é a cota por pessoa, saca? Cara, mas olha... Mas filho, deu um nervoso. O cozinho não passava nem sinal de Wi-Fi, fi. Aí depois a gente só psh, partiu. Vazou. Aí chegamos em casa certo. Meia horinha e deu tudo certo. E deu tudo certo, graças pô. A Jah. Foi. Aí eu tô aqui com esse bonito... Mas, mano, deu medo. A polícia ali, rapaz... O cara acabou na arma, eu não acreditei, velho. Acabou na arma, eu falei, meu Deus, eu vou morrer. Nossa, é foda, moço. Na ida também pararam o motoqueiro. Tava, pô, num domingo, mano, que estranho. No domingo tava toda hora, velho. Mas é isso aí. Se você gostou, se vier aqui pra Dourados, não deixe de ir pra Shopping China. Com certeza você vai aproveitar bastante. Sim, segue a gente no Twitter, no Facebook. E é isso aí, até o próximo vídeo. Entra lá no também. Grupo do canal, o grupo tá muito divertido. Bastante coisa acontecendo diferente por lá. Então a gente se vê nas redes sociais. Até o próximo vídeo, beijo. Um grande abraço. Até mais. See ya. Tchau. Aí, Júlia, pra finalizar, mostra o seu celular novo. Meu celular novo. Meu celular novo. Dá tchau, Damião. Dá tchau, amor. Tchau.